Bom dia a todos e a todas aqui presentes. Em primeiro lugar, eu declaro aberta a convenção municipal do PMDB, partido da democracia, partido do Luiz Guimarães, partido do nosso vice-presidente Michel Temer e partido do nosso senador da República, Eunício Oliveira, que também nos orgulha no Congresso Nacional, trabalhando e lutando para a igualdade social e a melhoria de vida do nosso povo. Tem aqui o seu representante, o presidente em exercício, Gaudêncio, que também nos orgulha de vir hoje aqui e nos dar um abraço àqueles colegionários do PMDB que estão aqui lutando, Gaudêncio, pela uma Caucaia de vida melhor. A Caucaia hoje passa por um karma muito grande, dando marcha ré durante quase 3 anos e meio na área da saúde, na área da educação, na área da condição de vida do nosso cidadão. E nós, que somos do PMDB, que já governamos a Caucaia por 2 vezes, temos que ter a responsabilidade hoje de dar um pontapé grande aqui, de formar um novo grupo, de trazer aqueles que na realidade estão desabrigados e dar as mãos para fazer não só a Caucaia, mas no Ceará, um Brasil de qualidade, como o PMDB vem junto, Michel Temer e Presidenta Dilma, melhorando a qualidade de vida do nosso país. E é aqui que nós temos que trazer, implantar a condição de vida que sempre teve, a condição de vida que sempre teve quando o PMDB governou a Caucaia. Quando o PMDB governou a Caucaia, com o senador Eunício Oliveira do lado, ajudando, com todos nós, fazendo um trabalho de engrandecer a nossa Caucaia, foi que na realidade a Caucaia cresceu. Era obra por todos os cantos, porque ali estava a marca registrada de levar o que o povo sonhava e o que o povo queria para a sua melhoria de vida. E é dessa forma que hoje eu venho aqui agradecer a presença aqui do Daniel, nosso deputado estadual, que está aqui presente, que também faz parte do PMDB e que nos dá a honra de estar aqui. E que eu quero abraçar ele em nome de todos os deputados estaduais que vão estar presentes aqui. Quero abraçar a todos dessa mesa também, em nome do Daniel, e quero dizer a vocês, meus amigos, a luta começa agora. A luta começa, todos nós precisamos de cada um de vocês, porque são importantes os militantes do PMDB para levar a nossa voz, o nosso trabalho, o trabalho do Gera Arruda, que está como deputado federal, que começa a montar o time de novo. O time está lá e nem na Assembleia. O Gera como deputado federal e eu nisso como senador. E se Deus quiser, Gaudêncio, o nosso time vai cada vez mais crescer nesse Ceará. Nós vamos ter boas notícias, se Deus quiser, para que a gente possa nos juntar junto com o nosso governador Cid Gomes, para cada vez mais engrandecer o Ceará, juntamente com o PMDB, com o PSB e todos aqueles partidos que fazem a base aliada da presidente do nosso governador Cid Gomes, para melhorar a qualidade de vida do Ceará, mas olhar para a Caucaia que cresce, a Caucaia que tem um futuro, a Caucaia que tem de trazer a refinaria, a Caucaia da Tancaia da Petrobras, a Caucaia que tem de ter de novo de volta pessoas de qualidade de vida para melhorar a vida do povo caucaiense. Está aí chegando a nossa deputada Inês Arruda, junto com a ex-deputada Lívia, chegando aqui, adentrando aqui o nosso recinto, e na realidade vem também nos unir, todos nós, de mão dada para fazer o grande PMDB da história, que é o PMDB da democracia, é o PMDB que agora está aí junto do país para melhorar a qualidade de vida. Quero agradecer a todos vocês que estão aqui presentes, aos pais de família, às mães de família, a todos que querem na realidade. Quero agradecer os partidos aqui, também o PCdoB, quero agradecer o PSC que está aqui para apontar e dar as mãos, porque também penso numa Caucaia de igualdade social e de qualidade de vida. Agora é a hora da gente começar a dar as mãos para fazer uma Caucaia de todo mundo. Muito obrigado e um